Não, agora é que eu me lembrei porque é que eu deixei aqui no lado dela. Estás a chamar-me gorda? Eu? Tu é que precisas de ir ao ginásio, não sou eu. É, e desde quando é que um deus grego precisa de ginásio? Diz-me lá. Desde que não aguentas com os meus 50 quilos. 50 quilos? E para lá com essa conversa, então, se eu não entrarmos sozinho. Meu amor, não te preocupes que eu hei-te amar sempre, mesmo que tenhas 200 quilos. 50 verrugas. E o corpinho todo cheio de rugas. Diz isso porque sabes que eu vou ser sempre linda e maravilhosa, mesmo com 80 anos. Eu realmente não percebo porque é que os teus pais não vêm cá mais vezes. Eu acho que eles já nem sequer se lembram que têm esta casa. Nós vínhamos cá muito no verão. Mas desde que o meu pai comprou a herdade no Alentejo, agora só pensei em caça. E ainda bem. Não ia dar jeitinho nenhum tê-los cá em casa a atrapalhar o fim de semana, pois não? Eu não percebo para que é que tu queres um cobertor quando tens um homem como eu. Um homem como tu? Estás a tremer de forma vergonhosa. Ah, mas isto não é frio. Isto são nervos. Nervos de quê? Então, afinal de contas, isto é uma segunda lua de mel, não é? Paulo. Paulo. Bom dia, amor. Bom dia. Abandonaste-me. Eu? Achas que era capaz de fazer uma coisa dessas só se fosse louco? Se calhar és. Sou. Sou louco por ti. Viste o meu bilhete? Vi. Que eu era mesmo verdade. Eu sou mesmo a mulher mais bonita do universo. E arredores. Ih, sai. Estás todo suado. Vou tomar banho, vens? Dá-me 5 minutos para acabar o meu treino e já lá volto. Ainda vá. Estava à procura do carregador do telemóvel. Tu não o viste? Vi. Tchará. Tu desconcentras-me. Já nem sei onde é que ponho as coisas. Jantar está muito bom, amor. Não sejas mentiroso. Foi a primeira vez que fiz bacalhau com natas. Sei bem que está longe de estar perfeito. Estou a falar a sério. Olha, está quase tão bom como aquele que a tua mãe faz. O que foi? O dia em que provas um feito para a minha mãe vais entender. Ela adora receber os louros, mas os dotes são só das empregadas. Também não exagero, não é? Não exagero? A única coisa que a minha mãe sabe fazer na cozinha é dar ordens.
E depois escusas a estar a elogiar porque ela não está aqui agora. Mas nunca se sabe. O todo-poderoso Dr. Tomás pode ter a casa sob escuta. Ou então pode aparecer aí a qualquer momento com a tua mãe para salvar a filha das garras de um pelintra como eu. Merda. Fala lá com essas piadinhas sem graça, tá? Vou limpar isto. E não roubes nenhuma azeitona. Eu já te conheço. Eu era incapaz de fazer uma coisa dessas. Uhum. Não bebemos um bom tinto. Sim? Tentei deixar-te dormir mais um bocadinho, mas já é meio-dia. Deixa-me dormir só mais 5 minutos. Que o vinho de ontem matou-me. Até te preparei o pequeno almoço, mas tens de te levantar. Está bem. Mas para seres ainda mais querido, podias trazer aqui à cama. Já é um bocado abuso, não é? Vá, diga lá que a Camila quer. Como é que está? Café. Sumo de laranja. E pode ser uma fatia de bolo de chocolate. Seus pedidos são na ordem. Se continuas assim, nunca mais te vou largar. A ideia é mesmo essa. Vou à casa de banho. Vou pôr um bocadinho de açúcar. Está um bocado amargo isto. Então, amor. Estava a pensar que ainda não ligámos aos meus pais desde que chegámos. Thank you.
quero matar-me. Eu tenho que sair daqui agora. Saíste sem dizer nada, amor. Vamos jantar? Não vais comer nada. Não tenho fome. Mas tens de comer alguma coisa, não podes ficar assim. Não queres, estou muito disposta. Queres que eu vá comprar alguma coisa, uma sopa? Mas já disse que não queres nada. Deixa-me dormir. Trouxe-te pão. Não quero nada. Se não comes nada ao mesmo tempo. Já disse que não quero nada! Lena, o que é que se passa? O que é que foi? O que é que eu te fiz? O que é que me dói? Estás louco. Tu queres matar-me, Lena, que conversa! Mensagem muito estranha no meu telemóvel e ficámos preocupados. Espero que ela esteja bem, não seja outra crise de esquizofrenia. Tens conseguido dar-lhe a medicação? Liga assim que puderes.